Bom dia, Dona Rosa. Será que escolhemos um dia bom pra gente se encontrar? O tempo tá bom, mas eu tô falando por causa desse feriado, né? Ah, não, mas feriado é bom. Não, porque aí só não pode trabalhar. Eu queria ver só trabalhando na enxada. Ah, mas não é trabalho, faz de conta. Ah, então tá bom. Bom dia, tudo bem? Bom dia. Bom dia. É filha? Filho. Como é que é seu nome? Rose. Rose. Rose e Rosa. Rosaline e Rosiane. Rosiane. Ô, Dona Rosa, eu pensei assim, da senhora primeiro mostrar as suas plantas, né, aqui fora. Depois a gente conversa da sua vida. Certo. Ou vai engrenando também as conversas enquanto a gente vai mostrando as plantas, né? Fica bom também. Eu acho que é bom, E será que precisa calçar uma bota pra andar por aí ou dá pra ir assim? Não, meu terreno tá limpinho. Tá limpinho? É a senhora que capina mesmo? É, capinei, tô sozinha. Todo mundo trabalhando fora, cedo à noite. Uh-huh. Eu tô no bom, eu trabalho o dia inteiro. A senhora vai assim mesmo, então? Vamos lá? Vamos. Começar por onde? É aqui embaixo. É aqui embaixo? Aqui do lado. Aqui só tem banana, aí tem as minhas plantinhas. Aqui é sua casa, né? É. A senhora mora aqui. Mora aqui desde quando? Faz 20 anos que eu tô aqui. 20 anos. Esse terreno era da família, não? Não, a gente comprou de um rapaz aqui. Vocês compraram. E quando vocês compraram aqui, já era a intenção de fazer plantio? Ah, era, porque o rapaz até tinha arado o terreno inteiro e vendeu pra nós, né? A gente plantou laranja. Nossa, vocês pegaram aradinha. Ah, ele arou e vendeu. Falei, oh, beleza. Oh, que beleza, já veio pronto já. Joinha esse terreno. Então vou deixar a senhora me levar aqui. Vambora. É. Vocês estão com o celular no bolso, não? Não, fala dentro. Não, então tá bom. É porque às vezes dá interferência. A senhora cria bicho aqui também? Não, tinha uns frangos, mas acabou, né? Uh-huh. Já vendeu tudo, já comemos. Eu tô vendo aqui uma coisa interessante aqui. Eu até preparei fazer uma paçoca, mas não sei se vai dar esquema hoje. Ô, oh, paçoca? É. Por que a senhora não sabe se vai dar esquema? Não, é que deu um problema, minha cunhada meio seu ruim, até a mudança vai levar ela. Ah. Que ela falei com você, eu já fui preparada. Vocês precisam do carro pra alguma não, coisa? Não, a ambulância vai levar. Carro, mas não tem como pôr ela no carro. Ela tá bem assim, largadona. Aí a minha rocinha é assim, pessoal. Isso aqui, então, isso aqui a senhora é pro gasto seu? É gasto. É gasto, né? Não é muita coisa, né? Tá, vamos, pera aí, vou mostrar o que tem aqui. Aqui tem a couve. Essa é a couve e o alface é passado. O alface ali. Não, mas tem giló ali, eu tô vendo. É, o giló e as couves. Tem muita coisa aqui, dona Rosa. Pera aí, que tem muita coisa que eu tô vendo aqui, ó. Tem o peixinho, tem o manjericão. Hortelã onde? Aqui, ó. Ah, hortelã no cantinho da casa. Tem salsinha aqui. Ah, porque assim, o povo costuma mostrar só quando a coisa está muito bonita, né? Ah, não, a gente mostra o que tem, mesmo. É, então. Tem que mostrar as coisas que nasce sozinha também, né? Que às vezes. É. Eu não sei se a senhora come essas coisas. Caruru, serralha, picão. Picão não. Picão não. Mas come também, sabia? É. Picão é bom. A pitaia eu tô ajeitando ela lá. A pitaia tá trepando ali, né? No tô vendo. Ô, dona Rosa, isso aqui é o quê? Esse é cajamanga, né? Cajamanga? O menino meu que trouxe. Olha. O menino mais velho. Da onde que ele trouxe isso? Ele foi lá de BH, que ele mora em BH, né? Aí arrumou as mudas e traz. Mas será que isso aqui vai dar aqui? Não, já faz tempo que ela tá dando. Tá dando? É, desse jeito, ela não cresce. Não cresce mais, né? Fica mini, né? Mini pé. Isso
Sei. Será que é enxertado? Ele não falou. Não. Ela fica assim, um pouco mais que isso, Marilinha, mas tá ficando feita, tá dando umas craquinhas, pois né? Pois é, porque eu acho que aqui é muito frio pra ela, talvez, né? Isso aí é coisa de clima mais quente, tô achando. Então. Eu não conheço muito cajamanga, é uma fruta que não é daqui, ela, né? Ela tem um gostinho de manga rosa, sabe? A manga? Sei. Daquele pomar grande pra cima é o meu. Ela é do outro companheiro que comprou junto o terreno, né? O pomar é de outro já? É, o pomar do rapaz. Uhum. Ele comprou a parte de baixo e comprou de cima. Sei. É. Também essa abóbora. Esse milho a senhora plantou cedo, né? É, plantei. E a senhora regou no tempo da chuva? Aham. Aí põe mangueira, né? Joga. Porque deu um calorão e uma seca aqui que a gente não... Tem uma água de coque que vem aqui, a gente agou, né? Ah, que legal. Pra lá desde eu plantei mais, lá embaixo plantei mais, plantei mandioca. Aham. Uhum. E isso aí, o que é abóbora que é abóbora, tá aqui? Que abóbora aqui. Que é essa aqui? Ah, eu peguei uma semente que tava aí dentro, não sei falar que é abóbora. Nem sabe qual que é. Aquela ali é moranga. Aquela é moranga. É aquela. Ah, tá certo. Mas não sei se vai dar também, né? Acerola. Tudo que tem aqui foi a senhora que plantou? Porque tava no zero. Já tinha, né, no terreno. Aham. Uhum. Ele é pequenininho. Aí o meio, meu plantou umas bananinhas. Que ele que cuida aquele terreno pra mim, né? Pra cá as plantas é eu, pra lá é eu. Ah, é o outro que cuida? É o rapaz que cuida das minhas plantas. E ele vende as bananas? Vende meia, né? Porque... Falei, o marido meu faleceu, e eu falei, eu não vou tocar lavoura de banana, né, lógico. Ah, daí a senhora passou pra outro, né? Ele toca tudo. Tem um outro que toca lá no arco em cima. Aham. Uhum. E a senhora se ocupa aqui na horta, o que a senhora faz mais, assim, durante o dia seu? Ah, eu arrumo a casa, cuido da horta. É. Né? Eu não paro um segundo, eu gosto de... A senhora gosta de... Eu gosto de traquinar, eu falo, vou me parar e sentar à toa, eu fico doente. Eu carpisco sozinho essa parte toda. Uhum. Eu gosto de mexer com enxada, a gente foi criar na roça, né, desde os 12 anos ajudar meu pai. Desde os 12 anos? É, com 17 eu casei, fui pra roça do meu marido, falei, saí doente na outra. Sei. Mas era só felicidade na roça, né? Sim, mas é sempre no bairro aqui. Ah, é aqui mesmo? Não morou em Tucano? Pra lá da Caixada. Sei. Saí lá de cima um pouquinho e desci ali. Sei. O marido meu era conhecido, era tudo amigo um do outro, né? E a senhora nunca morou fora daqui? Não. Não? Eu saí da casa do meu pai pra vir pra lá e depois vim pra cá. Ô, dona Rosa, então vamos começar a entrevistar a senhora? Uhum. A senhora consegue ficar de pé aqui? Consigo, é. Quer ver o negócio da tia antes da gente começar a conversar, não? Tia. É, a senhora falou que tem uma pessoa que está doente? Não, ela tem até as pessoas que cuidam dela e a ambulância, eles pegam a ambulância vem, leva ela e vão junto. Uhum. As acompanhantes que acompanham, não é nós, né? Sei. Porque a gente tem idade, mas cuida doente, né? Fala a verdade, né? Pra ficar no hospital e... Sei. Ela tem parente que cuida. É uns meninos que cuidam dia e noite dela. Tá certo. É, coitada, tá? Ela tá com 85, vai fazer agora. Mas a senhora fica de pé aqui, tudo fico, bem? Fico, beleza. Tem problema? Não. Como que é seu nome completo? É Rosalina Donizete Bernardes Braga. Nossa, nome comprido, né? É, comprido. Ô, dona Rosa, a senhora nasceu que data? É, 55. 1955. É, 18/8/55. O pai e a mãe... Mexia com roça, então? É, com roça. Meu pai era nascer na roça, fazia, né? Uhum. A terra era deles? Do meu pai, não. Ele cuidava da terra do sogro dele, né? Do sogro. É, que ele não tinha. Meu pai não tinha nada. Aí depois uns anos ele comprou, né? Até a Pedra Bicuda, chamava. Que eu tenho um pedaço de terra lá na Pedra Bicuda, direto do meu pai. A Pedra Bicuda é essa que dá pra ver? É lá. Ah, ela tá escondida aqui, eu né? Tem uma foto chique dela no celular. Tá. Não, eu tenho imagem dela, eu peguei então, ontem. Então, até da terra da minha cunhada, assim, que tá doente. Ela vendeu pro meu pai na época, né? Era tudo criançada. Uhum. Aí essa terra que meu pai comprou. Sei. E onde onde eu morava era a terra da minha mãe, né? Que ela, meu avô ainda era viva e ela herdou essa terra. Tá lá até hoje a nossa moradinha lá. Tá. Aí e eu... é nesse lugar que a senhora falou que tem o bananal lá? Não, é aqui, é pertinho aqui. Ah. A moradinha da minha mãe é logo ali, subiu que morri já é ali. Uhum. Agora o meu bananal é no ar que a gente comprou, né? Tá, é comprado lá também. E eu tenho bananal também daquele morro lá, aqui do meu sogro, daqui eu tô vendo ele. Meu, dos herdeiros, tudo junto. Ah, é? Aquele lá naquele morro faz, ó. Sei. Aquele lá tudo é do meu sogro. Certo. Aquele lá na montanha. Aí eu tenho a parte lá. Ô, dona Rosa, o pai trabalhava na terra do sogro e tirava pro sustento e vendia também, não? Aí fazia feira direto, meu pai era... Ele tinha um vício de beber muito, mas ele foi muito assim, trabalhador e não faltava nada, né, pra gente. Mas onde que ele fazia feira? Em Itajubá, na época, né? Itajubá. É. Eles levavam do quê? De caminhão? É, ele levava de caminhão. Ele trabalhava muito no mercado aqui em Brasópolis antigamente, depois foi pras feiras. Né, mas o caminhão era dele? Não, era pagava pra levar, né? Pagava pra levar. Carreta, todo mundo ia no caminhão só, né? Eu lembro até hoje. Ah, juntava tudo num caminhão. Até esse tempo era assim, hoje todo mundo tem um caminhão, fala a verdade aqui, né? É. O céu tá cheio de caminhão. Antes era... Era um caminhão, levava todo mundo junto, tá. Os feiristas, né? Uhum. Nossa, meu pai era de boa, nossa. E antigamente tinha mais casa, tinha menos casa aqui no bairro, como que era? Ah,
Aqui não tinha essa, só tinha uma lá que hoje é dos outros moradores, tem outra, né? Todo outro lugar que tinha uma de barro, hoje tem três, quatro nova, né? Então tem mais casa. Hoje o barro é assim, todo lugar você pode ver que é. Tinha uma antigamente, hoje tem três, quatro de material hoje. Mudou muito, né, nesses 40 anos, 50 atrás, né? Mudou. Eu casei faz 48 anos, parece. Então, eu fui casada, né? Quando eu cheguei a primeira vez aqui, a Penha falou que morava na roça, mas aqui pra mim já é bairro. Já tem calçamento, já tem luz, já tem água, né? A gente ajudou a fazer o calçamento ali, principal ali do morro. É. Aí, tá beleza, deu certo, tá chique, né? É, então, já mas já não é... Tem é roça porque ainda tem grandes propriedades aqui, mas já tá com cara de vila, né? De cidade. Aqui só não vira uma cidade porque tem as lavouras, né? Senão por isso porque tem as lavouras e o povo ainda planta, né? É, não abre mão da... Né? É, da cultura, né? É. Ô, dona Rosa, mas... e a casa e do pai e da mãe, que a senhora cresceu, que jeito que era? É, era de pau a pique, né? Era de pau a pique. É. Coberta do quê? De telha mesmo. De telha, aquela telha comum. É. E o chão, que jeito que era? Era terra. Terra. É. Banheiro pra fora? Antigamente, quando eu era criança, nem banheiro tinha, pra verdade. Não existia banheiro. Ah, não existia, não, né? Nada, nada. Aí depois meu pai tinha o banheiro, foi emendando a casinha dele lá com... Aí ficou parede de barro e cimento junto. Até pouco tempo a casa estava lá, até do meu Fica Escuro que mora na cidade, ali na cidade. Aí ele agora tá demolindo a casa, até o ré da casa velha do meu pai lá. Uhum. Quem mudou, morreu a mãe, passou 23 dias meu pai morreu. Nós ficamos sem os, né? Ficamos sem os dois. Aí a casa ficou lá e eu teve que tirar os trem. E agora aí o Fica Escuro meu comprou das irmãs, né? Os dois lotinhos das duas irmãs. Uhum. E a casa agora tá demolindo, tá? Só tá só a cozinha em pé lá. Mas não tem ninguém que mora, então? Não, porque a casa não tava boa mais, tava caindo, né? Tava caindo, né? Depois fica fechado, estraga mais, né? É. Nossa, mas a gente criou nessa casa. Vocês criaram nessa casa? É. Eu mudei, eu era pequena, eu lembro, mas eu saí de lá pra casar, né? E a água tinha dentro dessa casa ou não? Não, a água era tinha que buscar? Era de bico. Aí depois, mais nos tempos, assim, depois que eu casei tudo, aí tinha pia dentro de casa, que a mãe põe, né? Mas quando você era pequena, não? Não, era tudo no balde, bacia, tomava banho. Era tudo, na luz não tinha, né? Luz também não tinha? Não. A luz nossa veio nos anos... Antes dos anos 80 pra cá, parece que quando a gente morava lá, né? E a cama de vocês, que jeito que era? Ah, era caminha normal, né? Colchão de palha, quando era criança, né? Mas a caminha de madeira serrada? Era de madeira, era caminha normal, eu lembro. O armário, vocês guardavam roupa onde? Ah, guarda-roupa, eu não lembro que tinha, não. Não tinha? Não, eu acho que guardava aquele negócio de canastra que eles falam. Na canastra? Eu mesmo, quando casei, eu guardava numa canastrinha, assim. É. Feita de madeira. É uma canastra dessas. Eu nem tenho pra vender mais, antigamente tinha, né? Tinha, é. Eu tinha, na minha casa também tinha isso aí. Dona Rosa, e a roupa de vocês, que jeito que era? Ah, eu me lembro, quando eu era criança, eu tinha um aparelho na escola, que eu fui na escola até a quarta série, só que tem não tinha mais como estudar, né? Fui quarta série, até eu fui a única que fui na casa do meu pai, depois que os outros foram fazendo. O pai fez questão de eu fazer a minha quarta série, né? O pai fez questão. Quarta série que tempo, nossa, era um... Né? Agora eu vou formar alguma coisa hoje, assim, aquele mais baixo. Era, né? Importante, né? Eu tenho meu diploma agora até hoje. Aí eu falei, vestido era um só, de passeio, né? De casa eram uns dois, que a gente não tinha roupa, né? De bastante. Mas era comprado ou a mãe fazia? Comprava, fazia, nós tínhamos fazedeira que fazia. A mãe não fazia, não. A senhora fala fazedeira, não é costureira? É, costureira. Não, até as costureiras nossas moravam na casa de lá, né? Vinha criança trazer roupa ali pra fazer, né? Os panos. Fazer os vestidinhos, né? Sapato. Aí, sapato nem só tinha de sair, né? Eu lembro que a gente andava meio até descalço, né? Andava tinha sandalinha, descalço. Sandalinha de dedo, que nem era havaiana, era uma outra mais interior. Uh-huh. Ah, mas era divertida a nossa vida aquele tempo. Falei, a gente era tão feliz, né? Hoje tem tudo, eu vejo tem hora que parece que falta alguma coisa, né? Eu falo sempre, todo mundo fala isso. Todo mundo fala isso, é verdade. Falei, eu mesmo tenho de tudo hoje, graças a Deus eu me aposentei. Falei, em 2010 eu aposentei, já tá com 10 anos. Aí falei, tudo que você quer, fala, hoje eu posso comprar. Antes, né? Quando nasceu meus filhos mesmo, se a gente fosse no Tejubá comprar umas coisas, tinha que reservar dinheiro de passagem, que vai que você gastava pra você não ir embora, né? Nossa. Olha, isso eu lembro, não faz muitos anos isso, assim, anos. Falei, oi, graças a Deus a vida mudou, tudo, né? Trabalha, as coisas mudou muito. Mas dona Rosa, tem algum que fala, assim, que a minha vida era tão ruim que ele não gosta nem de lembrar e que hoje tá muito melhor, né? Mas a senhora tá falando que apesar de ser difícil, a senhora... Gostava daquele nós tempo. Nós divertia muito, né? Nós saímos para os vizinhos brincar a doida, na casa de uma tia, né? Brincava de roda, de esconde-esconde. Era, rapaz, tanto que eu comecei a namorar nessa época.
Aí tinha um rapaz que eu comecei um namorinho com ele, aí esse, o marido meu, ele ficava com ciúme aí depois. Aí eu não deu em nada, aí eu já comecei a namorar com ele. Casei com 17 anos. 17? É, ele 22, 17. E pra namorar não tinha problema de pai e mãe achar ruim? Não, pai não. Se fosse namoro sério, ele não fazia conta, não. Ah, se fosse sério, não. E a gente namorou, por exemplo, eu comecei a namorar em julho, casei em dezembro. Foi 5 meses. 5 meses. É que aí o meu marido queria logo sair da casa também, que tava, queria sair da casa dele, assim. A gente tinha uma casa preadinha, cada sogra, uma casinha de pau-pique, de 3 comodinhos, bem pequenininho. Vocês que fizeram? Fizeram. Fizeram, é? Eu entrei na casa até molhada, as paredes até molhadas. Tão molhada ainda. Imagina se ela começar namoro e casar com 5 meses? À toa, de bobeira. De bobeira. É porque... Não foi porque teve que casar não, correndo. Não, ele queria e casou, aquele tempo era assim, né? É. A gente casou. Aí passou um ano, nasceu meu filho. Eu criei os filhos todos nessa casa pequena. Fizeram festa pra casar, não? Tem uma janta boa. Uma janta boa. É, frango era caipira, meu pai amou, né? Uhum. Meu pai, nossa. Essa época ele bebia muito. E essa época eu casei, ele tinha parado de beber. Ah, foi uma alegria. Aí foi bom, né? É, mas depois começou de novo. Foi, vocês têm foto desse casamento, não? Eu tenho só do noivo, né? Meu e do marido, né? Tem? É, fotinho daquela, pequenininha. Mas é, dá pra gente Porto filmar branco, essa foto? Pior que dá, né? Dá? Se a senhora quiser, daí aparece agora então, aqui. Aí falando, aí a gente era criançada, a gente trabalhava com meu pai lá no, pra cima de Portão Observatório, onde meu pai trabalhava no sítio do meu avô lá. Lá era frio, né? Frio. Porque nem um tempo desse a gente ia plantar umas batatinhas, mandioca, salsa. E eu junto. E meu pai, mesmo uns 3 dias na Ilha Porto, que era muito longe. A gente, ele ia a cavalo, o cargueiro, e a gente a pé, né? Uhum. Aí eu trabalhei. Eu lembro que me trabalhei até na semana do meu casamento. Porque aquele tempo não tinha dinheiro. Só tomar um banho, pôr o vestido, ir pra cidade e arrumar de novo. Não tinha aquele negócio de... Que nem eu tenho os dias da noiva. Ninguém faz nada durante um mês, né? Aquele tempo você saía daqui e ia lá, né? Saía da enxada para já ir casar. Ah, mas era muito bom, né? A senhora falou que com 12 anos já começou a ajudar o pai? Eu vim da escolinha embaixo, que tá na quarta série. O serviço tava marcado na hora de capinar um alinho. Ah. Não era assim capinar café e banana, o pai não conhecia nós, não. Porque tempo era café, não tinha banana, né? Ah. Era pesado para nós, então. Não tinha banana naquele não, tempo? Não, naquele tempo não. Depois que foi começando os bananas, né? Uhum. Café era tudo. Aqui era tudo cafezal. Tudo que você olhar aqui hoje que é banana, era café. Era café. É tudo aqui, ó. Tanto que acha uns pés de café no meio das bananas ainda, né? É. Eu mesmo, tinha uns cafezais lá em cima, mas agora o moço que cuida lá cortou. A senhora colhe um cafezinho aqui? Não. Depois de despejo, sempre eu tenho. Sempre tem. É, a pedra de cudo mesmo tem uns pés lá. Ah, a senhora vai lá e colhe. Seca, torra, é, moe. Ou tem um subinho lá na São Rafael, ele que limpa na máquina pra mim, limpa, é só pra mim torrar, né? Eu levo, ele limpa e eu torro. E tem um munir, eu comprei um elétrico pra moer o pó, né? Então, beleza. Ô, dona Rosa, a senhora falou que ajudou o pai com 12 anos, né? Começou. E a mãe, a senhora não ajudava? Eu não tinha tempo nem de lavar minhas roupinhas, se eu quisesse. Porque era de segunda a sábado arrumar mercadoria pra feira. Eu e meu irmão, que eu só tenho um irmão, né? Então a senhora ia pra feira junto não, com o pai? Não, na feira não, mas ajudava a arrumar ajudava, em casa. Ajudava, assim, né? Arrumar. Aí a mãe não ajudava, não. Eu aprendi assim, fazer comida, tudo, mas... Eu era da roça. Mas e os outros irmãos? Era mais velho, mais novo que a senhora? Tinha irmão? Eu tenho uma irmã mais velha e uma mais nova. A mais velha, ela costurava também, assim, fazia as roupas assim, né? Mas quando precisava, ela ia também na roça. Mas nos tempos assim pra frente, eu que fui, né? Entendi. Então a senhora tinha irmã mais velha que ajudava a mãe, né? Ajudava a mãe. E a senhora foi pra roça? Fui, eu ia pra roça. Eu e meu irmão, né, o Geraldo, que é o mais velho. Ah, mas... nós dois divertimos na roça, mais de metro. Mas por causa que a senhora preferia ir pra roça ou porque o... Ah, o pai chamava, né? Porque o pai chamava. Era só meninado, só tinha um filho, né? Que nós somos 7 meninas e um homem, né? Então, mas as mulheres não nasceram tudo de uma vez, né? Não, é... Não, porque tem aquele negócio, né? 7 filhas... Não. É, sabe como que é, né? De virar de bruxa, outro lobisomem, né? Não tem isso aí? Tem. Lembra? Pô, fala isso, mas não sei. Então, eu sou a quarta da mãe, né? O primeiro dela é homem, até morreu pequena, e o segundo foi o meu irmão, o terceiro foi essa uma mais velha e eu. Aí foi falecendo, né? Aí ela perdeu muito filho, ela perdeu um menino com 7 anos. É. Ela morreu fazia um ano que eu casei. Falei, ela perdeu 13 filhos, que até morreu 5, né, no caso? Morreu 5, é muito, né? Aí nós crescemos 8, 7 e o meu irmão. A senhora lembra quando a sua mãe ia dar a luz, como que acontecia? O pai ia chamar a parteira, como que era? Mal do radar, porque os outros, já criança, a gente nem via, né? Não via, Aí, eu tenho uma irmã minha, que ela é 14 anos mais nova que eu. O dia que ela nasceu, eu estava lá para o observatório trabalhando. Aí o pai não foi, por causa da minha mãe, não estava sentindo bem. Foi eu com meu irmão, um espião que ajudava. Só eu de menino, meio que é espião na roça, eu trabalhava. Aí cheguei em casa, ela tinha ganhado essa menina aqui. Até onde foi na casa dela, nossa, mas se dão demais na Edu, né? Mas... Os irmãos da nossa, tudo unido. Ninguém é desunido, não.
Nós não ficamos sem outro, gente. A senhora não falou se vocês brincavam junto, que brincadeira brincava que era? Brincava, né, fazer casinha perto de uma matinha, fazer casinha, brincar de boneca. Uhum. Mas brincava os meninos com as meninas ou era não, separado? Não, os meninos quase não brincavam, não. Eles os meninos não brincavam? Eles brincavam de bolinha de gude, de carrinho, né? Ah, e as meninas brincavam separado? Eles faziam carrinho de... Até aqueles carrinhos de... Não sei como é que chama, até onde tá vendo no YouTube. Rolimã? É, sentava assim, correndo, os molecados faziam isso, né? Montava em cima do carrinho, né? O meu irmão, os vizinhos tinham lá. Então eu ia perguntar da mãe. A mãe fazia dieta, resguardo, fazia não? Fazia. Os 40, fazia. 41 dias? Do jeito dias. Que ela fez, eu fiz também, que a gente seguiu ela, né? Aham, uhum. Olha o gato subindo ali. 40 dias. Filma. Pode, não, pode ficar aí, é pode ficar preciosa, aí. É a preciosa. A preciosa, ela? É a preciosa, agora de andar até da gente na roça. Aham. Uhum. Igual o cachorro, né? É, eu tenho outra garota com, tá com 4 gatinhos, com a belezinha, cara dela. A de 3 cores. Então, eu, voltando para a mãe, a senhora lembra o que, que a mãe comia durante a dieta? É, ela não comia, parece couve, que fazia mal. Não comia, sabe, não comia assim, uma leitor, assim, aquela leitor poruca, sabe, né? Aham. Uhum. É porque diz que fazia mal, mas não faz mal nada, não. Não? Aí a última criança dela, que nasceu a caçula, até a maior ali perto do Brasil, aí a mãe comeu de tudo. Ela falou, ah, eu... Ela comeu couve, tudo, não fez mal nada. Não fez nada. A gente não lavava o cabelo quando estava dieta. Não, não sei se você sabe dessa história. Sei. Só de passar 41 dias sem lavar o cabelo, imagina hoje. Já pensou a coceira que devia dar isso aí? Mas não dava não, né? Eu criei o meu assim. Não? Eu não lavei o meu também. Ah. Eu só lavei os dois, porque eu tive meu neném tudo em casa. Uhum. Só o penúltimo e a última, que eu tive um aqui em Brasópolis, e a última foi lá em Itajubá, no Hospital Novo. Aí eu lavei a cabeça, porque aí já era chuveiro. O sei. Problema não é você lavar o cabelo, cabeça. Deixar molhado. É você descer a cabeça para lavar na bacia. E naquele tempo era bacia, né? Ah, é problema. Aí no chuveiro era... você pode ganhar o neném e tomar um banho e lavar o cabelo. Sei. Você tá em pezinho lá lavando. Então o problema era você quando você fazia assim. Aí disse que aí fazia mal. Mas fazia mal mesmo. Isso não é mito, não. Isso que é verdade. Você está de resguardo de novo, assim, ou poucos dias. E você lavar o cabelo, arcar na bacia. Aí vai, desce, né? Uhum. Aí isso que dá um, né? É igual quando você faz uma cirurgia, se você começar a erguer a cabeça lá, você vem com uma dor de cabeça no hospital, né? Sei. Você tem que ficar lá deitado até a segunda ordem para pôr o travesseiro, né? Então, isso aí é verdade. Então, eu só lavava o cabelo depois de 40 dias. E o mal de 7 dias? Ficava dentro também do quarto, a criança não podia sair, se ela lembra isso? Parece não? Que ficava sim, o meu mesmo ficou. É. E o umbigo da criança, o que fazia depois que cortava? A gente curava até com azeitinha de mamona, né? Uhum. Mas não gosta de estampa, a gente fazia tudo isso. Fazia. E caía rapidinho, né? Aham. Uhum. E guardava o umbigo, não? Ou enterrava? Enterrava. A senhora lembra da mãe enterrando, não? Dela, não lembro, mas enterrava assim que eu sei. Aham. Uhum. A gente enterrava até dentro de casa, caixão de terra, né? E a senhora sabe por que enterrava, não? Não sei. Não? Da minha caçula tá enterrada debaixo de um pé de rosa que tinha lá na outra casa, que ela nasceu lá. Tá lá debaixo, não tem mais nem a rosa lá mais, mas eu enterrei debaixo do pé de rosa dela. E por que você enterrou? Eu falei, vou enterrar ela, não tem o que fazer com ela, vou enterrar no pé de rosa, né? Uh-huh. Porque a gente fica guardando, uma hora um rato carrega ainda, e eu falo que não pode o rato carregar, né? Isso então. Que as crianças viram ladrão depois, falei, ah, Deus. Ah, então a senhora sabe. Eu sei, não é de hoje que minha mãe falava isso, né? É, isso mesmo. Tudo que a minha mãe falava, a gente esquece, né? Ô, dona Rosa, a senhora falou de lavar o cabelo, que não podia, né, durante o resguardo, né? É. Lavava com o quê? Antigamente. Ah, sempre a gente tinha um shampoozinho, né, pra lavar. Ah, já tinha shampoo? Tinha. Ah, era chique, hein? O doutor lavava até com sabão de cinza, que o cabelo ficava bonito, né? Aham. Mas eu não lembro que eu lavei sabão de cinza, não, mas... Tinha alguém por aqui que lavava e o cabelo ficava bonito mesmo, porque o sabão de cinza não tem... Não tinha soda, não tinha nada, né? Mas então, a senhora de criança tinha shampoo já pra lavar? Tinha, que eu lembro, a gente usava shampoo... A gente comprava aqueles pozinhos de arroz, né? Sei. A gente já tinha, sim. Mas pintava a unha também, não? Às vezes, sim. Ah, é? É. Eu acho que é porque o pai ia para Itajubá, então via essas coisas e trazia para vocês, né? Porque não era comum o povo usar shampoo, esmalte, pó de arroz. Fura a orelha, eu furei quando eu tava na escola. Não, é aí, vocês eram diferentes, viu? É, meu pai fazia frente de baia, todos os brincos bonitinhos, tinha lá e vinha e trazia pra tá mim. Tá vendo? Ele trazia, ele né? Ele trazia e dava pra mim. Aí as outras ficavam tudo ciumadas. Duas vezes trouxe, na terceira, e o outro não deixou pegar, não. Falou, já duas vezes que ela pega. Porque eu não sei porquê, eu até falo que eu era o peixinho dele, porque eu era ajudante dele, né? É, então, podia tava mais... sempre junto e ele tava agradando, né? E eu podia estar onde fosse que ele chamava eu para fazer tal coisa para ele. A minha mãe falava assim, mas não tem só ela, por que não chama os outros? Aí eu tava tomando um banho no quarto, ele, Rosa, vem aqui. Vem ajudar, não sei o que. A mãe, ela tá tomando banho e tem mais gente aqui. Então ele falava que eu era o peixinho dele. É. E ele morreu junto comigo lá no hospital escola. 2 horas da manhã, nós dois lá no hospital. Que tava junto com ele.
Falei, ó, eu ajudei ele, casei, isso aí, fui ajudar ele até na hora da morte. Foi um dia bom demais a gente cuidar dos pais, né? Eu disse que é bom. E a minha mãe também morreu, eu estava segurando a mão dela. Falei, os dois. Tinha mais gente, mas eu estava ali, sabe? O dona Rosa está falando de morte. Quando morria na roça antigamente, fazia o velório em casa, não era? Fazia. Botava em cima de uma mesa? Antigamente era. Era? É. A senhora lembra das rezas que rezava? Ah, eu lembro que a gente cantava a noite inteira. Cantava a noite inteira? É, aqueles cantos do livrinho. Ah, era de livro o canto? Aqueles cantinhos do livro, né? Aham. Uhum. Eu pensei que era o Senhor Amado que tinha terço cantado. O Senhor Amado, eu não rezava, não também, mas no velório eu não lembro se rezava. Não, não lembra? Às vezes rezava sim, eu acho, né? Em novena eles usam rezar, né? No último dia. Sei. Que eu lembro. Do meu marido mesmo aqui a gente rezou. No último dia da novena rezou de dia. Até o povo não tinha tempo à noite, rezou de dia. Aí veio a turminha rezou. E a senhora lembra, assim, vocês rezavam antes da refeição? Rezava terço de vez em quando, rezava toda noite, como que era? Ah, em casa, eu não lembro que nós rezava terço, mas a gente tinha muito reza assim na igreja, na casa dos outros. Assim, na casa dos tinha outros. Muita reza na casa dos outros, assim, numa casa e outra, né? Uhum. Reza uma coisa e outra, né? Mas era reza por causa do quê, a senhora lembra? Por causa de defunto, por causa de santo? Ah, sempre era novena da pessoa que morria, né? Sei. É, e tinha as igrejinhas muito, tinha festa de, assim, de com biscoito tudo, lá na igrejinha, lá na sede na minha prima lá. Todo ano tinha uma reza grande lá, né? Mas era Santa Cruz, será? Era Santa Cruz. Era em maio, né? É. Aí, do jeito que eu rezava na minha aqui, tinha essa reza antigamente, as igrejas lá em cima. A gente ia daqui lá naquele ar, nossa reza. Era bom demais, rezava de dia, sempre no domingo. Aham. Uhum. Até uma priminha que mora lá no São Rafael. Era dona da igreja pra cá, tá mudando São Rafael, é lá hoje. Ela tem igrejinha lá, mas não sei se ela reza. Sei. A minha aqui, ela rezava todo ano na Santa Cruz e 6 de agosto, que é o São Mão de Jesus, né? Sei. Mas agora, por causa dessas coisas acontecendo, ficou sem rezar. Ficou não, sem não rezar. Não pode reunir, né? Então ficou. Sei. Então, ontem eu dei uma limpadinha na igreja. Falei, nossa, eu não tava até sem tempo de limpar a igreja. Limpei lá. Troquei a toalha, tentando uns galos no buraco da porta. Mas por quê? Por causa que eu vinha hoje aqui? Não, filmar? É que eu ia limpar mesmo, que eu limpo, né? Limpo. Toda semana eu limpo ela. Aí eu falei, nossa, aí eu não tive tempo. Aí ontem à tarde eu dei uma varridinha, passei pano. Troquei a toalha, tava cheia de gato lá. Ah, tava cheio de gato? De pé de gato. É porque a igreja, a porta é cheia de quadrinho de vidro, já trocou, mas cansaram de quebrar. Ah, quebrou. Mas cansaram que tava reunindo na igreja ali, quebraram meus vidros lá. Tem que trocar de novo, né? Mas 3 vidros foi de novo. Mas foi, mas tá bom, já. Mas então, não teve reza esse ano por causa não, da. Não, por causa da COVID, pandemia, né? Não teve. Mas a senhora não fez um terço, a senhora não, mesmo? Não, eu rezo todo dia. Mesmo, a senhora reza, né? É. E vocês iam à missa em Brasópolis? É. Todos os domingos, não? Não, porque era, não tinha jeito de ir, né? Mas em Semana Santa, né? Eu precisava ir a pé, na semana inteira, cara. Vocês iam a pé? E eu com a minha sogra, eu era solteira, eu ia com ela. Nós ia, assim, na quarta-feira santa, que era o encontro, que hoje mudou pra terça, né? Que eu sei. Uh-huh. O encontro da Semana Santa, né? Aí, o encontro aí, era quarta, não é quinta? Antigamente era quarta, mudou pra terça, parece. Nos anos pra cá é terça. Uh-huh. Aí a sexta-feira santa a gente ia no sábado. Aí eu já não perdi nada. Falei, hoje a gente tem carro tudo e não vai, mas ó. E não vai. Porque aí eu sempre fazia aqui na igreja, agora parou um pouco, né? É, mas antigamente vocês não tinham muito programa, né? Não. Então isso era um programa pra sair, pra encontrar a gente. E a gente participava na procissão direitinho, não ia só pra zoar, não. Participava certinho, né? Uh-huh. A gente ia fazer tudo direitinho, embora com as pessoas mais velhas, não saía sozinho mesmo, tinha que ter uma pessoa idosa junto. Tinha que ter um mais velho junto. Sempre daí, muito com a minha sogra, eu não imaginava que ia ser minha sogra, né? E saía com ela pra cidade. Uh-huh. E a primeira vez que a senhora viu televisão, a senhora lembra ou não? Lembro que um vizinho meu, depois de eu casar, eu morava ali, a gente assistia lá em cima na casa de um senhor lá, e ele comprou, a gente ia lá à tarde, todo mundo. Até minha sogra ia junto. Assisti novela, não podia perder, sabe? Ah, novela. 6 horas baixando na casa do homem lá, sabe? A senhora lembra a novela, não? Tinha a Vitória Bonelli, a Mulher de Areia, que é a primeira que passou, né, Mulher de Areia. Eu acho que é a TV Tupi isso aí, uhum. Não era? Até o dono da casa, falei, nossa, ele é um senhor que mora lá embaixo hoje. Não sei se o senhor conhece, ele chama Zé Ferreira. Ah, não conheço. Não, né, mas não acho que você não vai conhecer. Aí ele chegou do onde tinha ido, a sala dele tava, acho que tinha umas 30 pessoas. Todo mundo? Eu, minha sogra. Sentava no chão? Tô no chão pra ver a novela, não sei se ia acabar a novela, sei lá. Eu falei, nossa, vai falta o homem chegar aqui pra nós pra correr. Melhor de bom, acabar a novela e caminhar e ir embora. Ah, o dono da casa não tava? Não, a mulher tava, mas ele tinha saído, chegou. Sei. E ele achava até divertido. Ele falou, olha, um dia a televisão vai ser igual ao rádio, todo mundo vai ter um. Ele falava isso? Falava. Que bem antigamente só tinha televisão lá no observatório. Até do meu marido solteiro. Tinha lá? Aí passava algum filme, sei lá que filme que ia ser. E o povo subia lá pra assistir? Os rapaziada ia. Meu marido me falou que um dia ele foi lá assistir lá no observatório. Só tinha lá.
Que elas vão preto e branco ainda, acho, né? E era do observatório a televisão? Era, eles iam lá assistir. Aí depois eu falei, né, que virou comum, né, a televisão? Virou comum, né? Eu sempre tô jogando uma fora, comprando outra, para com a ideia. Falei, eu fico pensando, nossa, como que o mundo mudou, né? O mundo girou de outra maneira, né? É, mudou mesmo. É, porque hoje que é de tubo, eles tiraram o canal do ar, eles foram comprar outro, né? Tirou meus canal tudo, ficou só com duas. É? É. Mas a senhora assiste televisão ou não? Ah, muito pouco, só à noite quando tá de folga, né? Mas e uma missa, assim, eu gosto de assistir. Gosta. É, da Aparecida. Da Aparecida, né? Aí eu gosto, sim. Mas e a internet, a senhora vai? Tem internet também. Tem. Mas então a senhora tem celular? Tem. Vai no WhatsApp? É, só WhatsApp que eu vou. Só WhatsApp? É, só. Mas YouTube? Ah, YouTube? Nossa, eu tô revirando YouTube pra ver. Sabe? Ah, bom. Eu já vi coisa. Tava estranhando. É, já vi tudo. É. Porque se a senhora me conhece, a senhora já foi no YouTube. Não, né? Eu tô. E eu não tinha posto a mão no celular nunca na vida. Eu ganhei agora depois que eu fui de das mães. Aí eu fui mais vender com uma BH. Ele pegou e trouxe o celular da hora. Mas sabe? Agora, desse ano? Desse ano que eu peguei o celular. Ah. Nunca tinha posto a mão no. Não sabia nem pra onde começava, né? Sei. Aí até ficou uma semana lá, meio assim. Aí eu fui, eles deram ensinadinho, mas eu gosto de aprender sozinho, eu aprendi sozinho tudo. Sei. Tem hora que eu dou uma apagada lá, eles arrumam de novo e YouTube eu mexo tudo. Nossa, eu já tô fazendo coisa do YouTube, sabe? Tinha um negócio aí, pasta de brilho, tentando fazer coisa de artesanato de garrafa PET, sabe? Sei. Tô tentando fazer, mas tem que ter um material próprio, né? A senhora aprende com o YouTube? É. Que legal. Eu falei, pelo menos o YouTube já tá servindo pra mim, né? A minha vejo mãe... você e tudo onde você faz suas coisas lá, tô vendo tudo. A senhora acompanha, né? A senhora sabe que a minha mãe também aprendeu no YouTube a adiantar e atrasar o relógio, aqueles relógios de pêndulo, né? Ela aprendeu também. Ah, eu tenho um lá que é do meu sogro, tá lá na parede. Relógio chique, sabe? Funciona? É só dar corda nele, que acochar ele, pronto, ele vai embora. Uhum. Era do meu sogro, a gente comprou aí na época de repartir as heranças com nós. Uhum. Ninguém tava querendo dar o valor, eu falei, não, dama, esse valor é nosso. E esse vai ficar lá na parede pros meus filhos. Sei. Ninguém deixa de lá, sabe? Uhum. Eu tenho um filho mais velho que ele, nossa, ele quer captar tudo e guardar, sabe? Ele quer guardar as coisas. Ele é igual eu, faço, não tem, tem um valor sentimental. Sei. Fica lá, guardadinho. Uhum. Ele é assim, então vai ficar pros filhos, né? É um relógio, depois você vai ver, pode até filmar ele lá na parede. Vamos filmar. Uma vez eu falei pro meu sogro, olha, eu gostava muito do meu sogro. Ele era meio assim, meio valente, meio bravo, mas eu queria era assim, sabe? Ele era muito bom pra gente, assim, nossa, liar, não ridicava nada. Aí eu falei pra ele, olha, um dia que o senhor morreu, eu queria tanto ficar com esse relógio, brincando com ele. Aí ele falou assim, não, quando eu morrer, pode ficar. E não é que morreu minha sogra, depois ele morreu 10 anos depois. Ninguém queria dar o valor do relógio. E ele morreu em 98. E nós demos 200 reais na época no relógio. Ah, vocês compraram da família? Compramos e jogou dinheiro lá para dividir, sei lá que jeito. Sei. E o relógio tá comigo? Falei, ele não sai daqui não. Aí meu marido foi embora, coitado, Deus levou ele e o relógio ficou aqui. Ficou aqui. Ele fez questão de trazer o relógio, né? Uhum. Ele é muito bonito o relógio, nossa. Nós vamos filmar ele é depois. É antigo. Ô, dona Rosa, nós falamos das comidas que vocês comiam antigamente, né? Quando você era criança, cá do pai. É, vocês, de café da manhã, o que que era? Ah, olha, muitas vezes era café. Café só, não tinha nem pão, sempre tinha, não. Mas e açúcar? Não, açúcar tinha. Cristal? Açúcar, pó. Cristal. Café a gente colhia, né? Você escolhia? É, a minha mãe fazia no pilão, né? Pó, e limpava e tudo, fazia tudo. Tá, mas não moía uma cana pra adoçar o café, não? Não. Comida, a gente já lembra quando era criança, comia muita canjiquinha, né, no lugar do arroz. Comia arroz, sei, mas canjiquinha, né? Uhum. Aí depois, mais pra frente, melhorou, né? Mas era assim. A senhora falou que a mãe fazia pão? Não, a gente comprava, né? Vocês compravam pão? Leite não tinha, não, ninguém tomava leite. Às vezes, quando meu pai trazia um leite, né? Uhum. A gente não criou assim. Eu lembro quando eu tava fazendo a minha quarta série, que eu tava com 11 para 12 anos, que eu entrei na escola assim, mais de idade, mais velhinha um pouquinho. Eu tomava uma água de açúcar morna, porque eu tinha que sair da minha casa ali e lá naquela escola lá embaixo. Sabe aquela escola grande que é lá? Sei. Então, fazer minha quarta série lá, né? Que eu fui em cima até o terceiro e quarto lá. A gente bebia, eu bebia água de açúcar, mas esquentava, porque não dava tempo. Eu tinha que beber e sair correndo para lá embaixo a pé, né? Para chegar a tempo da nem café dava tempo de fazer, para mim tomar um cafezinho preto. Uhum. Tomava o chazinho e depois lá tinha merenda e... Ah, na escola tinha merenda. Tinha uma merendinha lá de vez em quando. Uhum. Depois vinha almoçar a medida, né? Tá certo. Eu mostrava o medito, tinha um serviço de marcar na hora pra fazer. A minha mãe, ó, pai, falou pra você carpir tal coisa ali. Era pouquinho, era servir o dia inteiro. Aí eu já almoçava, já ia lá no sol quente, capinava tudo e ia embora. E tinha carne e frango todo dia, tinha não? Frango. Não, todo dia não, mas tinha frango no terreiro, porco no chiqueiro, né? O pai vendia, nós comia. Carne de lata. De lata. Linguiça fazia. Linguiça. E o pai comprava muita carne de vaca também, né? Comprava. O pai gostava muito de comprar essas coisas, né? Uhum. Quando ele fazia as feiras, tinha um dinheirinho pra manter, né? Então... Fardo essas coisas não. Agora leite e pão, que a gente não tinha todo dia não, é leite de vez em quando.
O que que o pai plantava mais, assim, que ele vendia? O que que era as Nossa, coisas? Nossa, o terreno que ele não cuidava era lá no observatório, que eu falei pra você, né? Lá de tudo, né? Desde mandioquinha salsa, batatinha, repolho, cebola de cabeça. Arroz também, não? Não, arroz não. Lá é alto, né? Montanha. Mas aqui embaixo também não plantava não, arroz? Não, feijão plantava? Plantava feijão. Feijão Fava. E milho. Fava? Fava plantava um pouco, né? Pra comer, né? Pro gasto seus. É. Agora feijão, né? Porque cuia bastante. Milho enchia paió, né? Eu lembro. Enchia paió. Era o dia inteiro puxando os cargueiros, né? E puxava a gente ajudava a plantar a carpinha, né? Uhum. E era lá no observatório, você plantava tudo isso. Era um terreno grande que meu avô tinha, né? Hoje virou tudo reserva daí, né? O Sei. Governo pegou tudo, tudo, tudo. Só ficou a parte onde meu avô morava, né? Que é grandinha. E essa parte a gente não... A gente herdou uma parte, até a gente vendeu esse tempo lá pra um parente nosso, que é dele também. Ele é gerro do meu avô, esse... Gerro não, é... Ele casou com a neta do meu avô. Aí vendeu a partinha nossa lá. Aí eu, como o governo pegou tudo, senão era bastante terra. Eu ia ter bastante terra lá no acesso, o governo pegava. Mas por que o governo pegou? Pegou para fechar para o observatório, né? Ah, mas... Você já foi lá até no portão? Você acredita que eu não fui até no portão ainda? Então, do portão para cima, ainda tinha um trecho bom para chegar na roça e trabalhar. E esse portão é longe. Ah, é? Aquelas bandas lá. Nossa, assim. Então andava ia... bem para chegar nossa, lá. Nossa, era uma hora e... Nem sei mais quanto tempo, né? Só para ir da minha casa lá no serviço. Para ir começar a trabalhar. É, chegar lá ali para as 8h30, 8h mais. Uhum. Logo, né, já almoçava e grudava no serviço. Mas era tão bom lá, um lugar fresco, né? Sem a ventania. Uhum. E dava de tudo esse terreno, uma terra preta. Terra boa. Batatinha, então nem se fala, né? O mato crescia menos lá em cima, não? Ah, crescia normal, mas é um mato diferente de árvore, assim, né? É mato diferente, é uma terra né? escura. Uhum. É, mas dava o repolho, a cebola, nossa, era tudo lá. E o pai fazia feira com a mercadoria dele mesmo. Na época ele colhia, né? Sei, era tudo era dele. Trazia. Não comprava dos não, outros, não, era né? tudo dele, nossa. Na época de plantar, era dias plantando batatinha. Mas lá em cima não dava mandioca, né? Mandioca dessa mandioca não, aipim, né? Não. Aipim, é. Não. Você chama de aipim? Não, eu falo mandioca mesmo, mas... É. É porque tem mandioca salsa, tem, né? Ah, tá. Aqui a gente planta, eu plantei a semana aqui, então se quer plantar aqui, pra baixo. E, então, por causa de ser frio que eu tô perguntando, não, lá não. em cima não dava, lá né? dava muito, é cebola de cabeça, repolho... Mandioquinha salsa? Mandioca salsa, a gente plantava muito, muito. E, batatinha aquela... E batatinha, e tinha um marmelá também, uns pés de... Bastante ah, tinha pé de marmelo? Pés de marmelo. A senhora chamava o lugar de marmelá, né? Marmelá. Ah. A gente plantava as varinhas no chão, ela brotava, para nem mudava de novo. Fazia doce de marmelo, não? O pai vendia muito de marmelo, né? Eu vendia. Mas a mãe não fazia doce? Fazia um pouco também. Meu sogro gostava de fazer doce de marmelo também. Ficava bom, né? E fazia, enchia as caixinhas, assim. Ah, é? Meu sogro gostava de fazer. Ah, na caixinha, é. Ele adorava fazer doce de figo, de marmelo. Então, antigamente, nesse tempo que a senhora era criança, que falou que o tio fazia na caixinha, tinha plástico para forrar a caixinha, não? Ou era aquele papel manteiga? Eu acho que ele não punha nada, não. Ele punha na caixa assim. Direto mesmo. Na caixa? É, que eu lembro, não punha plástico. Porque não. tinha um papel, que eu acho que era papel manteiga. Mas então, eu nem via isso, não sabia, nem via. Não via papel, essas coisas. Mas o pão vinha dentro da onde? Do saco? É, um saquinho daquele saco assim, normal. De pano? É, não, saco de papel, né? De saco de papel, é. Tá. Aquele é. Cor meio marronzado, é. Assim. É, esse tem toda a vida, né? Que eu lembro. Esse né? ainda tem. É, é antigo agora. Agora, a mercadoria, eu lembro que o meu sogro, meu pai. Vinha tudo solto, assim, no embornal que a gente fazia de pano, de... Né? Vinha de tudo solto. É, vinha aquele açúcar solto ali, o arroz, né? Eu lembro até hoje que era assim. A gente levava o saquinho, enchia lá e trazia... É, e pesava e já jogava dentro da vasilha dentro sua, da vasilha né? sua, é, meu sua, sogro né? fazia assim. Até depois que eu casei mesmo, ele trazia as compras no embornal. Era mão embornal, tudo branquinho. Aí minha cunhada lavava tudo branquinho, limpinho, né? Tá. Levava pra fazer as compras. Que era compra por semana, não era muito, né? Era por semana que fazia? Era por semana, né? A gente fazia compra semanal, né? Não era assim, uh-huh. mensal, que nem faz hoje, né? Aí era assim. Vocês viam a cor do dinheiro, as crianças, não? Ah, desde quando eu era assim, solteiro, via assim. O pai dava um dinheirinho dava, na mão sua? Dava. E dava nos outros irmãos ou era... Porque... Não dava, porque aí na época pano de café, a minha irmã mais ia panear o café pra ganhar, e eu não, porque eu tinha que ajudar ela. Uhum. Aí falar a ordem, quando eles for fazer as compras de roupa, aí eu dou dinheiro pra você, porque você vai ajudar eu. Aí ele me dá o dinheiro pra me comprar meu. Havia um vestidinho, um chinelinho, né? Uma sandalinha dessa mais moderna. Mas da onde que a senhora ia comprar? Em Brasópolis? Em Brasópolis mesmo, na loja, né? É. É. Aí gente, era festa, né? Aí era festa comprar. Fazia, aí a minha mãe pagava muito café pra ganhar também, se pros outros, e ali fazia as compras de roupa, né? Uhum. Aí ia comprar um pano pra cada um, né? Ela ia escolher, comprar, eu não fazia questão de ver o pano. Eu chegar em casa, ela. Tudo que ela trazia pra mim tava bonito e bom. Olha lá, tô chamando. Vai lá. Não acredito. Não vou nem levar. Ela tá chamando, nós lá. A minha cunhada tá lá nas últimas. Vai lá. Hoje acima. Vai lá, vai lá. Vai lá então. Vai lá, vai lá. Por favor.
É a mãe do canseiro, tá chamando a ambulância para levar. Ah, eu não acredito uma coisa dessa. Ela vai fazer 85 anos. Filmei. É, deixa ela contar a história dele. Santinho de século. E aí, já avisou todo mundo? Já. Agora tá tranquila. Tá tranquila? Tá. Ela falou que tá emocionada que ela quase não dormiu. Oh, meu Deus. Ah, acho que eu vou perder o sono pra ficar de Chico. Eu quero que sua amiga vem, mas agora eu tô... Melhorei pra dormir, né? Uh-huh. Graças a Deus. Ai, eu sei que aconteceu, tu não olha só hoje, né? Pode. Ô, dona Rosa... A senhora quer continuar aqui na capelinha? Pode. Vamos lá? Então vamos. Que nós estamos passando é normal da vida, né? Faz parte, né? É. É o destino de todos nós. Ah, é? Como diz, eu sou de boa. Porque eu já passei na vida pra você. Não tem mais que me tomba, não, né? Uhum. Ah, tem um sino aqui. Você agora quer filmar o barulho do sino? Você diz que é? Eu quero, é. Foi isso que eu pensei mesmo. Mas não pode tocar? Será que alguém vai pensar alguma coisa, não, né? Não, dá só umas batidinhas pra você ver o som dos bichinhos. Tá, é, dá baixinho então. Pode? Pode ser. Ele já vai filmar já. Tô viando, tô falhando. Não, não. O Fênio, os amigos dele, tá aqui no poste. Cuidado, ó. Ah, tá. Ah, marimbondo. É abelha? Abelha. Ah, meus amigos. Ah, é abelha mesmo. É, ela mora aqui. Que hoje não pode fazer muito. É. Pelos causas, circunstâncias, né? Ô, dona Rosa, mas antigamente não tinha um negócio de tocar o sino? Conforme a batida, sabia se era morte, se era pra reunir as pessoas, se era alguma... Lembra não, disso, não? Não, isso eu não lembro, não. Aham. Uhum. Nossa, tem abelha mesmo aqui. É, eu falei que é suas parentes, é. Ah, lá. Elas moram aqui dentro. Moram. Eu não pedi tudo pra ela ir embora, não vai. É? Um dia eu tampei ela e ela saiu lá em cima, agora ela não quis, não. Mas, ó... O melhor jeito é fumaça. Sabe que eu vou achar ele depois. Oi, bom dia. Ela foi no meu cabelo até lá dentro, duas abelhas fazendo assim. Olha, vai mesmo, vai mesmo. E eu não tenho medo. É, eu não tenho medo, mas elas podem ficar, né? Elas podem. E? Ela é bonitinha, fica ali. Então. É perigoso. Criança, né? Põe a mão, né? Vamos entrar lá dentro então, pra gente ficar mais longe delas, porque senão é capaz delas pegarem. Então, dona Rosa, a senhora pode contar a história dessa capelinha que a senhora falou que trocou de lugar, né? Troquei, filho. A igreja estava caindo, né, então... Aí a gente era que ficou em frente aqui, bora na estrada, no... quando já não saiu do terreno, né? Mas foi o antigo proprietário que construiu? Foi. Foi. É o dono desse sítio aqui, né, pai? Dono do sítio aqui. Porque nem minha mãe não lembra quando foi feita a primeira igreja. Mas era de tijolo antigamente? Era de tijolo. A outra era de tijolo também. É. Acho que era tijolo até de doação, de tijolo de tamanho. É, tinha assim aquele tijolão grande, uns pequenos, né? Sei. Era uma igreja de um altar assim, de madeira assim bem. Apenas lembra da igreja, né? Assim, aí eu fiz só de mesinha, assim, que é mais fácil, né? Aí eu fiz de mesinha assim. Legal. Então, vamos continuar em outro lugar, porque acho que aqui dentro vai dar um eco, né? É. Então tá bom. Esse santo é, cuidei a igreja dentro. Ele era um santo pequenininho, depois o dono comprou esse, né? Mas as imagens que tem aqui, os quadros, é tudo do antigo dono? O crucifixo é aquele santo completando. E alguma coisa foi a senhora que colocou? O resto é meu, né? Uhum. A imagem do nosso Carmo, o São Benedito, até foi a Lígia, a irmã do Miguel que me deu, a santinha que eu comprei, Nossa Senhora de Fátima, ali está até escondidinho. Eu ponho ela assim, não tem medo de gato subir e derrubar, né? Então, ah, é? Só mais assim. Mas o que eles vêm fazer aqui dentro, os gatos? Ah, nada, eles vêm pro buraco da porta e tá quebrado o vitrozinho, então tem que arrumar ele. Mas será que eles vêm proteger de chuva, ficar no lugar? Ah, eles gostam de subir, fazer bagunça, né? Fazer bagunça? É, e gosta de traquinar, então eles fazem isso. Não, eu pensei que a gata vinha da cria aqui, não. Alguma coisa. Não é isso, não, não, né? É gato que... Mas vou pôr um papelãozinho aqui arrumar o vidro, porque... Uh-huh. Eu já troquei o vidro, mas as crianças quebraram de novo. Só não quer fechar então, hein? Não, pode ficar.
Tá bom, ventilar um pouquinho, é, né? Fica aberto o dia inteiro, à noite que eu fecho, né? Ô, Penha, você tinha falado de uma foto lá. Ah, é. Será que ela vai querer mostrar? Acho que sabe onde que tá. Ou tá a difícil. A foto do Seis na Aparecida do Norte. Ah, tá por aí na caixinha. A roupinha que vocês usavam. Vestidinho curtinho. É. Ah, tem um fogão de lenha lá do Paraná, Chico. É? É, tem um hoje fogão paranaense. Hoje não se indica nem nada, né? Uhum. Agora a gente já entra por aqui. Mas então a senhora morou no Paraná também? Não, meu cunhado que mora lá, né? Ah, que é mora... É o irmão da dona Zia ali. Sei. Até agora meu filho lá de Jacareí já vai avisar o tio aqui, então não tem contato dele. Aham, uhum, é. Quer entrar por aqui? Por vamos entrar por aí, então. Hoje o carro tá bom, mas tá bom, né? E essa bicicleta que alguém usa? Ah, eu não uso, não. É muito lento. A corzinha dela. Aí, ó. Ah, é bonitinha, né? É, eu tô muito no eu. Ah, é? É. Diz que ela já aprendeu muita coisa, né? Com licença. Olha o meu relógio. Ah, só que nossa. Tá parado, vai. Só mexer aqui. Nossa, esse relógio é bonito, viu? Eu acho que esse relógio é bem antigo, viu? Sim. Você quer que eu ponha ele pra balancear? Ah, pode ser, se a senhora conseguir. Tem que trepar aí em cima, não? Ah, não, a senhora chacoalha ele só. Vai dar pra cima. Acho que faz barulho, viu? Sabe que nós vamos estar aqui, ele vai tocar? Pra nós ver? Ah, é só eu pôr lá pra bater e bate? Então põe pra nós bater. Você quer segurar que eu coloco lá? Eu tenho altura. Só pra nós escutar o barulho. É só girar o ponteiro que ele chega lá e bate. Vai ter que ver se a corda tá. Não tá? Só que não tá certo, né? Porque deu 3 horas e é 2, né? É, trai no meio agora que cai de novo. Igualzinho o barulho da casa da minha mãe. É. Tem um relógio desse, é. Só que eu acho que esse aqui é mais antigo do que o da minha mãe. Esse meu sou, como que de alguém esse relógio? Ele falou. Falava, né? Ah, tá. Era do. Era do tio Dito. Era do Dito Braga. Olha. Aí ele vai até eu quarta... Eu tinha medo desse relógio na casa do tio Dito. Por quê? Porque aquelas casas de soalho, né, tia Rosa? A casa antiga era a casa de soalho. Uhum. Aquelas casonas altas, né? Sim. Então a gente ia lá ver a tia Lúcia, que é a sogra da tia Rosa, e o tio Dito. Então, a gente era criançada, a gente gostava. Quando batia esse negócio numa sala escura, né? Não tinha janela. Então a gente ficava morrendo de medo. Não tinha janela na sala. Não, era uma sala fechada, né? Sala interna. É, uma copinha assim, que a gente fala hoje, né? Que o povo fala copa, né? Mas era uma sala fechada escura, né? É, ficava bem... Ai, sacerda, eu quase morria. Porque só que é isso, né? A criança não sabe que era relógio, né? A gente achava que era alguma coisa. A dona Rosa, ela tá falando de medo e assombração. A senhora já viu? Já escutou a história? Eu tenho causa que aconteceu até comigo quando eu era criança. É? Eita, então vamos sentar então. Vamos sentar aí pra contar, sofá. É, eu tava querendo já sentar. É. Onde, a senhora escolhe um lugar aí, escolhe um lugar. Ah, eu vou sentar aqui no puff, que eu não consigo. A senhora gosta de sentar no puff, legal. Senta aqui, Chico, você quer cadeira? Não, não precisa não, aqui tá bom. Então, esse negócio de assombração, eu nunca vi não, mas a minha mãe contava quando eu era pequenininha, eu era muito loira. Loura só tem uma imagem de tinta agora, né? Era loura mesmo, o cabelo brilhar, sabe? Ela tava no café e eu sumi no cafezal. Eu era pequenininho. E pra achar. Quando eu chegava na rua de café, o choro da... Eu, por exemplo, o choro da criança estava longe. Quando eu chegava ali pra pegar, o choro pulava daqui metros. Aí era com a minha tia, a irmã dela. Aí foram se chamando, eu tinha mania de chamar de apelido, né? Aí foi chamando o nome completo, e a minha animada em consagração. Aí com muito custo, você conseguia chegar aonde eu estava. Diz que não achava de jeito nenhum. Quando chegava perto, o choro pulava. Aí foi pedindo pra Deus e chamando eu pro nome completo, a madrinha junto, né? Aí disse, quando me acharam, eu tava com uma lima, dessa lima. Como é que ela chama lima? Essa lima de... Lima, né? Ah, aquela... Lima doce. Lima doce. Eu tava com uma lima bem grandona na mão. E tinha uns pés de lima, mas lima desse tamanho, disse que não tinha no pé. Aí eles que pegaram a lima e jogaram longe, sabe? Porque é uma coisa meio estranha, né? E eles falam que a gente, quando é pequenininho, bem lourinho, diz que o capeta gosta de atentar, diz que até carrega a criança, que eles falam. Não sei se você sabe a história, assim. Não, eu pensei, eu ia perguntar pra senhora se não era saci, porque eles não pensaram... É saci. Até eu falo assim, hoje eu não tenho medo. Eu tenho medo de cachorro, mas nem do capeta, eu tenho medo, porque o capeta não chega perto de mim hoje. Falei, se ele carregou eu com a criança, criança é inocente, né? É. Mas que deu trabalho pra eles me encontrar. Deu trabalho. A mãe contava isso. Então eu conto pros outros, nossa, Deus me livre. Falei, mas passou, né?
Que aí chamaram, né, pelo nome, a madrinha junto, né? E consegui chegar perto, mas que deu muito trabalho. Então, eu tenho medo dessas coisas, então eu não abuso não, porque pode acontecer, né? Mas a senhora era bebezinha, ah, né? Não, eu era pequenininha andando já no cafezal andando junto com eles. Eu perdi na rua de café. E aí não consegui pegar. Então, porque eu escutei uma história que a criança pensa que passou dias. Mas aí os pais falam, não, você se perdeu, foi só uma hora, duas horas. Não, foi uma horinha só, assim, mas que... A senhora não tem memória disso? Não, né? Eu não lembro dessa história, a mãe contava, né? Uhum. Aí disse que ela contava muito pra mim, que ela falou, deu trabalho pra achar o seno. Era quaresma, não era? Não, vai ver que até... Mas tem pano de café, né? Quaresma é pano de café? Não sei. Não, não é. Eu não sei que não. É pano de café. É maio e junho. É, né? É maio e junho que é pano de café. Tem mais gente falar que criança muito loura, é perigoso, né? Gato assim, meio que fácil. Criança muito loura é perigoso. É loura, meu cabelo era loirinho, né? É que nem fala assim, pintinho, é, galinha muito branca, o gavião vê bem, né? É. Será que é a mesma coisa? Ah, vai ver, né? Aí a mãe contava essa história, mas isso até é verdade, que a mãe não ia, né? Uhum. Falei mais com isso. É, e eles falam também assim que apelido é muito feio, né? É, o meu apelido eles chamava eu de Rila. Sempre, cada um em casa tinha um apelido, né? Rila? Eu chamava Rila. Falei, eu tenho aquela Hiller, aquela dos Estados Unidos, né? Hiller. Uhum. Ah, tá. Aí eu falei, eu tinha um apelido, nome de, né? Eu não sei o que chamaram Rila. Até uns tempos eu era Rila, depois ninguém mais falou minha Rila, né? Uhum. Tem gente que vem dar lembra do meu apelido, né? Mas meu pai chamava de Rosa, é muito difícil chamar ele apelido, ele me chamava. Então, isso aí foi uma coisa que aconteceu com a senhora, é, né? E outras histórias, a senhora nunca viveu nada assim, nunca encontrou com nada esquisito, por caminho, nada. E andava de noite sem... Andava, né? Andava de noite, pro escuro. Até hoje eu ando pro escuro, não tenho medo. Não, não ando pro escuro, porque eu não enxergo direito, né? Tem que ser uma lanterna, mas uhum, eu não tenho medo de nada, não. Hoje não. Ah, o seu óculos fica escuro lá fora, né? Fica. É, porque agora tá clarinho, dá pra ver seus olhos, né? É. Eles escurecem. É porque o povo repara nisso e fala, por que ela não tirou os óculos escuros, né? E tal. Mas é porque ele tem essa coisa de mudar, só, né? Eu peguei esses dias atrás agora. É bom, né? É, porque eu não consigo ficar com óculos assim, que nos conhece, que é o meu olho, por causa de ser operado, o olho esquerdo, ele... Eu vejo tudo branco, muito branco, sabe? Uhum. Aí eu ponho de cor, sempre eu ponho só de cor, né? Uhum. É ruim, porque você entra num lugar assim e pensa que ele tá de óculos escuro, né? Pensa, e aí... O outro é questão de segundo, né? Esse demora mais. Esses dias. Ontem eu tava na minha irmã, meu óculos tava escuro dentro de casa. Acho que é o calor, né? Pode ser. É. Ah, então, nós estamos falando de óculos, né? A saúde sua, como que é, ô dona Rosa? Ah, é boa, que eu não tomo nenhum remédio de rotina, né? Não? Não. Nada? Não. Só tomo pra sinusite, ontem mesmo eu tomei. Aham. Uhum. Que dói muito o nariz, né, a cabeça. Mas os chazinhos da horta, a senhora toma? Eu tomo muito chá, alecrim na água, né? Aguinha de alecrim. Água de alecrim? É, bom. Pra que é? Ele dá um controle, assim, que você dorme bem, né? Ah. Você pode pôr no vidro de água e tomar o dia inteiro a aguinha com alecrim verde ali dentro. Joga os galinhos dentro vai da água. Vai aquela aguinha. Ele vai passando pra vai. Água. Vai, ele é muito bom. Aham. Uhum. Boldo, você toma ou não? Costuma tomar, não? Não, só se... Nem quando precisa, porque às vezes dá um enjoo por causa do sinusite, eu tomo o remédio pra, né? Uhum. Não tomo assim, não. Mas se for precisar, então toma sim. Erva cidreira? Toma. De capinha, né? Que era um... Erva doce? Também. Toma também. De folha, de semente, de... Aham. Uhum. Tudo que eu sei que é bom, né? E de primeiro, quando a senhora era criança, quando ficava doente, o que que acontecia? A mãe levava pro médico? Ah, levava, comprava remédio na farmácia, né? Comprava na farmácia. É. Só não lembro da mãe fazendo remédio em casa, não. Ah, fazia. Fazia também? Pra dor de dente, mas fazia aquelas... Pastinha de fubá, pra pôr no rosto. Eu mesmo coloquei muito quando era criança. Ah, é? É. Parar de doer, não sei se a pena sabe disso. Fala, põe num pano e dobra e põe assim, quentinho, quentinho, vai. Ah. É. E ajuda mesmo? Ajuda um pouco, né? Eu acho que isso já me ajuda a ter feito. Fez. Fazia. E folha de batata doce também? Também fazia o gargarejo, né? Gargarejo. Era um remedião, sim. Pra dor de dente também? Pra dor de dente. Uhum. Mas fazia sim. Leite de taiuveira também? Já escutou isso aí? Não. É que... Mas comia as frutinhas da taiuveira, né? Aquelas frutinhas. Ah, come a fruta da taiuva? Olha. Eu acho que é taiuva, né? As frutinhas doces, enjoativas, sabe? Hoje não tem coragem. Hoje eu não como muita coisa. Porque taiuveira é uma árvore grande, né? É. Ela dá as frutas, né? Mas é cair ou vocês preparam? Ah, gente, canhava. Sempre tinha o galho baixinho, né? Canhava. O galho mais baixo, né? Era uma frutinha docinha. E outras coisas, assim, por exemplo, picar de cobra, aranha, escorpião. Escorpião, fui picar duas vezes. Duas? Quando era criança, eu lembro até hoje. E que... Doeu, mas sarou. Mas a mãe fez algum remédio pra você? Ah, fez nada não, foi doendo até parar. Até parar. O meu irmão foi picar de cascavel, ele quase morreu na época.
Mas levou pra tomar soro esse, levou, então? Levou, ele tinha uns 14 anos por aí. Ele ficou no hospital, nem morto, nem vivo, né? Enquanto não deram uma injeção pra, contra cascavel, ele não sarou, porque ele não sabia qual que era. Ah, não sabia. Ele falou de tudo, o movimento de fêmea, ele não acreditava. Ele era criança? Ele era criança. Ah, ele era criança. Ele, né? É o único irmão, até que tá na costa e foi, né? É. Mas, graças a Deus, ele tá aí, né? Tá certo. Eu lembro da nossa conversa que a gente, quando interrompeu, eu ia perguntar para a senhora, a senhora falou do paiol que enchia de milho, mas tinha moinho e tinha monjola, vocês faziam farinha e fubá? Não, só assim, dava para os porcos, para os galinhos, moinho, fazer fubá para os porcos, né? Mas então vocês compravam farinha? A farinha comprava, né, comprava por semana, né? Não trocava, não, se trocava antigamente, que eu não lembro, né? Trocava milho e farinha. Mas no seu tempo comprava, era comprada? Era. Comprava de tudo, né? O moinho também vocês não tinham? Não, só tinham um debulhador para debulhar o milho, né? Que pra debulhar. E tocava assim. Sei, sei. Grandão de caixa, ou aqueles pequenininhos, né? Uhum. Aí a gente moía muito pros porcos, o pai morava muito pouco para vender no mercado, né? Na época. Ele levava para vender? Levava, matava e levava assim na bagageira, lembro até hoje. Levava. Matava de madrugada, assim? Cedinho, tava carando o dia e tava indo pra cidade com os porcos, dentro um porcão lá dentro da bagageira e ia embora, né? Ele passava a noite sem dormir, então? Não, será? A gente levantava bem de manhã, né? Ah, levantava bem cedo, matava o porco, matava, limpava. A velha levava inteiro, certo? Era comendo, que eu lembro que uma velha levou um porco inteiro da bagageira. Mas vivo? Não, morto. Matava e levava pra pessoa arrumada. Ah, pra pessoa arrumada. Jogava na bagageira e já ia embora. A senhora gostava de lidar com o porco ou não? Ah, não, ele dava, né? Nós aprendíamos a lidar, né? Eu, arroz, menino, aí. Uhum. Abriu um porco aí. Até abriu um porco, minha arroz, abriu o que precisou. É. Ela faz tudo. Jogou a metade do porco lá, o resto é questão de tempo, né? Não conta. Mas daí vocês fazem linguiça, alguma coisa ou não? Faz linguiça, faz lombinho cheio, né? E... lombo cheio. Vai na lata e... gostou. E por aí. Ai, ai. Era bom demais, né? É. Dona Rosa, a senhora falou que ia fazer uma cena, né, pra dizer que tá trabalhando na enxada? Eu não esqueci, não. Não vamos esquecer. Não deixa eu esquecer, Penha. Tá. Ai, Jesus. Vamos trabalhar, Tia Rosa. É, não, só pra fazer. Só pra fazer a cena. Nossa, Chico, ela sobe lá na Pedra Bicuda. Dá tempo das terras lá. Não, mas eu não trabalho. Não, só não vai lá. Não, vou lá para café. Se amanhã café, ela vai pegar café lá. Ela falou que vai lá em cima, é. E é perto, né? Levanta de carro, Vai de carro. Hoje em dia tá indo de carro. Mas aonde a senhora plantou os minduim da senhora ali também? Ali da senhora também, né? Ali, esse ano não plantou minduim, eu plantou mandioca. Ah, vocês plantaram mandioca? Minduim plantaram naquela linha ali que eu plantei ali até. Ah, tá. Eu tirei batatinha e fui minduim. Aham. Uhum. Ah, e a senhora pode mostrar também a mandioca. Eu plantei três leiras de batata. Já colhi ela, mas deu batata grandona ali. Tem muito esterco na caderninha. Ai, que delícia. A batata ficou uma delícia. Só preço a terra e água, né? Uhum. Ficou muito gostoso demais. É bom a senhora falar isso aí, porque eu ia perguntar como que plantava antigamente e como que planta hoje, se a senhora mudou alguma coisa. Ah, o jeito de plantar é o mesmo, só que a gente não põe adubo, não põe nada, né? E hoje põe? É, o meu pai colocava um pauzinho branco, não sei o que, na terra, e jogava a terrinha e a gente ia engarrinhando a batatinha, né? Não era calcário? Não, era um pauzinho branco, deve ser algum tipo de adubo, né? Eu lembro até hoje. Mas era POG? Como um talco assim? Ele pondo assim e depois a gente plantava. Mas não era igual um talco assim? Era bem fininho? Mas não era calcário, não. Calcário ele é escuro, né? Mas hoje a senhora usa algum adubo, não? Ah, eu compro pra pôr no milho, mas esse ano eu nem comprei, não. Tá sem adubo, né? No milho que a senhora põe mais, nos outros não? Não, colocar na laranja, mas agora não tem mais laranja, né? É. 25-20, aí eu parei de comprar. E cinza de fogão a senhora não usa na terra? Ah, eu ponho sim. Mas só juntar pra pé, depois eu parei de juntar, jogando as plantas. Ah. Não sabia se você queria ou não. Não, eu quero, mas ela quer, né? Não, mas se você quiser, eu guardo, que eu ponho, porque eu ponho, né? Aham. Uhum. Joga ali na couve, joga aqui. Então, mas dá pra usar, não dá penha. Depois que você usa a planticoada, dá pra voltar pra terra e adubo ainda, eu né? Eu faço isso lá na horta, lá. Então. Uhum. Tá uns montes lá. O João falou assim, eu vou jogar aqui nas minhas férias. Né? Que aí dá pra plantar alguma coisa, milho, uns milho, né? Principalmente o milho. Ali, ele tá arrumado, ele é minduim, tá plantado. Ah, é? O Chico vai lá depois mostrar. Ou ele já viu? Minduim? É, o minduim. Não, não vi não, vamos lá. A nasceu não. Ela plantou mandioca. Essa semana. Ela plantou, leva ele lá. Aqui as treineiras foi minduim, lá embaixo faz mandioca. Ah, agora eu tô vendo daqui, eu tô vendo daqui de longe. Eu tirei batatinha e põe minduim. Então ela plantou também, foi mandioca rosa, né?
Mandioca rosa? Sim, ah, que tem aquela entrecasca rosa, né? É, a Rosa plantou lá em cima. Plantou ali, né? Ah, a Rosa, sua filha, ela ajuda também? Ela só muda, pronto. Mais que ela sai do que ela fica, né? E eu que planto. Ah. Ela traz e eu planto. Ah, ela traz pra senhora plantar. Você trai e a idosa planta, não sei. Sai e a idosa planta. É, a enxadinha sua é essa aqui, não? Não, esse é enxadão. Ah, você chama de enxadão isso aqui? Quer ver a minha enxada lá pra você ver? Quero. Que eu comprei esse dia. Eu quero ver a senhora trabalhando. Lá naquele armazém Braga, lá embaixo. Armazém Braga é parente seu também? É, o pai dele é pai do meu marido. Ah, olha assim, cabo de bambu, né? O meu vizinho ali, como é pra mim. É, bambu é bom, né, tia? O Chico Dia é da hora, né? Nossa, mas esse enxada é enorme. Só que ela tá balançando, tem que pôr ela na água. Põe na água, ela fica. É porque fez muito calor esses dias, né? Sempre põe no vasinho de água, né? Ela fica assim. Eu tenho a pequenininha dela também, né? A senhora não sabe cavar enxada? Não, eu. Nem antigamente a senhora não encambava? Não. Eu conserto, o enxadão mesmo tá consertado, o outro põe as cunhas, põe os consertar preguinhos. Consertar e né? Põe a cunha. Aí eu pego, põe uns preguinhos aqui embaixo, que ela não sai aqui, põe um preguinho em cima, que ela não sai pra lá. Aí eu quero ver. Ah, mas esse aí até eu sei fazer também. É gambiarra, né? Não, eu sou a rainha das gambiarras, igual meu pai, sabe? É. O pai da senhora fazia muito gambiarra? Fazia. A minha enxada eu faço, ela não sai. O machado eu faço, medo de cair em mim, né? Eu ponho um prego atrás na frente, falei, vai sair que jeito. Ah, pra não sair. Pra não voar. Não? Pra não voar do cabo. Eu deito machado na lenha por aqui, quando precisa, nos pauzinhos. Eita. Aquilo ali que tá ali é um pote de água, não? Aquele... Esse pote era da minha sogra. É pote mesmo? É. Essa cunhada minha, que até faleceu de manhã, que Deus o tem, ela disse que ia jogar ele fora, põe no terreiro. Eu peguei e trouxe pra mim. A senhora trouxe? Eu tô querendo plantar um pé de flor e pôr dentro dele. Eu achei que ele tava mais com cara de vaso do que de pote de água mesmo, era, né? Vivia cheio de água, a Penha lembra do pote da Valor? Lembro. Então, ele era muito bom. Eu usei uns tempos, eu descartei. Mas na sua casa, quando você era criança, usava pote assim? Não, sempre tinha bala. A mãe nunca teve pote. Nunca, né? Teve pote. E eu estimei esse pote. Ele é bem quebradinho, mas eu tenho dó dele. Eu tenho mania de pegar nas coisas assim antigas, sabe? Eu quero guardar esse pote, vou plantar flor nele. Eu acho que vou plantar flor, não sei, tá ali guardadinho. Alguma coisa. E esses pés de arruda que tem aqui na sua casa, pra que serve? Arruda, gente, é bom, né? Pra fazer um chá pra dor de cabeça, pra, né? Ah, pra dor de cabeça? É bom, né? É. A senhora lembra aquela bebida que a mulher que acabou de dar à luz tomava? Com pinga, né? A fervida que chamava, né? Fervida. Fervida. Eu mesmo tomei quando eu tive o fio, o penúltimo, né? O Marcelo. Porque quando eu tava vindo do hospital numa Kombi cheia de gente, com o neném no colo. Essa Luzia que Deus o tem, ela tava com o neném no colo, o Marcelo. E não ela sair da Kombi, tem. Ela enroscou, tinha e punha uns pau para segurar os bancos, assim, amarrar. Nossa. Assim. Ela trupicou de dentro da Kombi, ela caiu lá no terreiro da minha sogra com o Marcelo no colo. Ai, meu Deus. Eu fui para dentro, assim, ela viu, você vinha no hospital com recém-nascido. Eu vim com dor nas costas. Nos 7 dias, eu fiquei de cama com vômito o dia inteirinho. Que curou eu foi o chá da rua com o filho. Eu falei, foi uma recaída, né? Aí quando eu tirei minha caçula, eu falei, nossa, farta, dá isso. Mas não deu, não. Aí passou 7 dias, beleza, falei, não tem perigo, né? É o susto dela cair. Até falou, mas eu não machuquei o neném. Falei, mas eu não sustei por causa do neném no colo. Eu sustei de ver aquela pessoa, ela é grandona, que até hoje ela é assim, né? Ela caiu lá no terreiro com o nenenzinho no colo. Eu falei, nossa, vai machucar ela e tudo, né? Eu passei mal na hora de dor e fui, mas beleza. Nos 7 dias, pegou. Mas um dia passou, né? Coitado, hoje ela tá lá com Deus, né? É. Tadinha, né? Fala, Chica, tem hora pra nós também. Tem, né? Foi ela que deu pra mim o meu lá. Ah, aquela ali atrás, né? Esse aqui, Penha, eu canso de cortar ele pra não ter mais, ele brota do chão. Falei, tá tem medo. Uma hora pro Nobis é uma planta mas muito eu forte. Deixei, eu só tenho ele agora, né? Eu sempre faço pra mim, né? Ah. Põe no omelete, faço. Até no suco, um dia eu ponho as folhinhas. Ô, dona Rosa, eu ia perguntar como que faz essa que a senhora chamou de fervida com arruda. Como é que é o processo? Eu acho que você põe ela numa canequinha com açúcar, dá assim, uma douradinha, uma queimadinha. Depois põe. Acho que põe um pouquinho de água, põe a pinga, né? Ou põe a pinga, põe água, só que. Tem que tirar do fogo quando pega fogo, né? Aí você põe a pinga, fica bem fortinho de pinga, arruda. Nossa, é uma beleza pra curar as recaídas, né? É pinga, açúcar e água. É, você dá uma queimadinha e põe a açúcar, né? Põe açúcar, dá queimadinha e água. Água e pinga vice-versa, acho que põe um pouquinho de água. Não vai beber só a pinga ali, né? É com água e pinga. Sim. Aí fica bom demais, e é gostoso. É gostoso. Bora chamar, já. Mas quando a senhora faz hoje pra dor... Hoje eu vou trabalhar, né? É. Eu trabalho, eu pego, sabe? Olha um pé de amendoim aqui que nasceu aqui. Ele nasce pra todo lado, né? Aí, pode ser aí mesmo, já faz a cena aí. É. Com isso, capinar é muito bom, né? Eu gosto. A senhora gosta de capinar? Eu gosto. Eu capino horas e horas, minha rocinha lá, nossa. A senhora pôs o papelão aí pra acabar com a tiririca?
Ah, tá feito um estradinho ali, ali arroz que jogando ali. É bom que mata tiririca, sim. Ah. E você põe papelão, mata e fica bom, né? O papelão faz esterco. A senhora que gosta de internet, procure lá, tiririca. Ah, tiririca. Os benefícios da tiririca. Fazer leite da raiz dela, né? Isso, é. Dá aquela... na internet fazer o leite. Olha. Diz que tem até pra vender, né, os pacotinhos que um dia ouvi falar. Na televisão, pra escolher. Então, e o povo querendo matar elas. Não é que ela destruiu. Ela é remédio. Eu já usei algumas vezes. Você tem idade pra mas não gosto. Então, a tiririca, você faz o leite daquelas bolinhas, batatinha, né? Eu vi fazendo, isso que é bom. É comida e é remédio aquilo. Não é pra comer ela. Ah, Chico, tem um prantinho ali que eu ouvi falar que come, mas ele é tão ruim. É, vamos mostrar lá. Eu esqueci do nome, eu não sei se eu tenho pela. Que dá assim uma florzinha vermelhinha, tudo assim, caidinho. Vamos lá. Ela vamos chama... Ai, meu Deus, o que é? Eu falei, digo que você viesse e mostrar pronto. Eu mordi uma folhinha, até um gosto muito ruim, sabe? Gosto ruim? É. Mas como a senhora acha que come? Ah, onde? Eu vi no YouTube, a mulher. Ah, viu na internet. É, ela fazendo salada e falando sei que é bom. Eu não sei se vou achar algum pé lá embaixo. Opa, eu já vi um negócio engraçado aqui também. O que é isso aqui? É mugango? É mugango velho, deixa eu ver. Ah, é mugango. Ai, meu alecrimzinho tá aqui, ó. Tá crescendo. É, esse é o seu alecrim, né? Eu vou ver se eu acho o pé desse negócio aqui. A senhora não quer arrumar a semente de mugango pra mim? Que eu vou começar a plantar agora na minha terra lá. Mas só quando eu tiver, porque eu não tenho. Não, mas esse aí não dá? Não, tá, ele é verdinho, ele apodreceu. Né? Ele apodreceu? É do sacolão, é mugango velho. Ah, é do sacolão. Mas eu vejo pra você. Cê, deixa tá eu bom. Vamos ver se a gente acha. A senhora tinha aqui no mato seu. É, eu até deixei um pé, falei, já que o Chico vai vir, vou deixar pra ele ver. Pra ver, né? É, porque a mulher fala que fome, é o mesmo, né? Aí eu comi a folhinha e não morri, né? Então. É. Mas acho que não vou achar, a hora que eu quero, não vou achar. Que jeito que ela é? Ah. É gordinha a folha? Não. Ó, essa aqui come, viu? Essa aqui dá eu uma. Eu acho que é esse, né, que dá a flor vermelha. Dá uma flor vermelha, é. É isso, né? É isso aqui. Chama pincel. Pincel? É. Mas o que é com flor aqui? Eu ronquei. A senhora acha ruim o gosto? É ruim. Eu achei que era veneno. Eu levei uma sacola no bambu e ia cair. A senhora quer ver com a flor pra ter certeza que é aquela? Não, mas é aquele mesmo, eu sei. A folha é o mesmo. Não, então come. Eu tava com flor disso dia mesmo. Não, vou comer não. Não, não, mas não, eu tô falando, que... então pode comer. Então, é. Pode comer, não tô falando pra senhora comer não. Eu acho que é essa aqui é mesmo. É aí mesmo, né? Quer ver? Ela dá uma flor vermelha bonitinha, assim, então, e parece um pincelzinho. É, tudo assim. Eu vi a mulher falando que ela vai apanhar, vai comendo, antes de chegar lá dentro da casa. Come, sim. Mas não gostei vendo o cheiro, o gosto, deu ruim. É. Ó. É questão de habituar também, né? Agora esse aqui eu deixo de... Esse, eu gosto. Esse aqui a senhora come sempre, né? Eu gosto. Tem essa, tem um daquela diferente, uma espinhuda. A senhora come da espinhuda também? Come. Da espinhuda eu nunca comi. Olha o meu milho nascendo. Ah, nossa senhora, nós estamos andando no meio do milho nascendo aqui. Se pisar na água, não faz mal, tem bastante. Não, não pode. A minha abóbora logo vai dar. Olha, tá com flor, olha lá. É trabalho. A florzinha dela. Tá começando a dar, hein? É. Começando a dar flor. Aí nasceu um pé, eu plantei mais junto. A serralho que eu posso, eu deixo tudo, né? É. Eu plantei esse meio de semana, agora tá nascendo. E caruru, a senhora comia ou come ainda? Come, gosta. Caruru gosta. Caruru tem um gostinho tão bom. E esse pé de romã aqui, por que a senhora tem? Ah, eu gosto de romã, né? Fazer, guardar casca pra dor de garganta. Ah, pra dor de garganta. A fruta também eu gosto de comer, eu não gostava, não, mas agora eu gosto. Olha, tem um besouro, olha na flor. Sai ali, besouro, que só fazendo minha flor aqui. Vai ver que ele tá polinizando mortinho, flor. Aquela trançagem que fala, né? Trançagem. Trançagem a senhora usa, não? É, eu faço remédio, né? Comer, não. Pra que a senhora usa o remédio? É pra dor de garganta também. Pra dor de garganta, né? Uma vez eu comi um refogado de caruru e põe uma folha desse tanchado. Uhum. Eu fiquei de cama que eu passei muito mal. Então eu não comi mais. Acho que deu alguma coisa em mim, né? Mas o que a senhora falou? De que passou mal com caruru? É, eu fiz o caruruzinho, esse você fala no caruru, né? Esse matinho. E com tanchado junto, com uma folhinha. Ah, pra quê? Ué, engraçado. Os dois, eles podem ser comidos. Não sei se comido, fez né? mal. A gente plantou batata doce pra sair muda. Tá nascendo uma muda já. Tá. Que a gente tá sem muda. Então aqui que eu plantei o amendoim. Ah, aqui que tá o amendoim. Aí eu tirei a batatinha agora, mas que deu tanta batata. Aqui já tem um que já saiu na frente. Esse como é nasceu que é? Sozinho, eu deixei ele. Ah, porque já tava aí, né? A serralha, eu deixo tudo pra semente, eu gosto de ter muda depois. A senhora deixa semente, né? É, não, pois não tem, né? É, eu faço assim se também. Se você cortar tudo onde a semente, você não vai aí ter mais. Aí não tem, é verdade. E eu venho aqui, cato folhinha aqui, eu tô ali e já faço um fogadinho, tá? Ah.
minha pitaia, assim, que eu gosto. Acho tão bonita a flor da pitaia. É bonita, é. Lá embaixo tem bastante pé, mas ela tá feia. O filho meu pôs esteiro de galinha perto e matou quase toda. Pois é. Eu falei, não podia, ele pôs. E erva de Santa Maria, a senhora tem aqui isso, também? Tem. Usa de vez em quando também, não? É, se precisar, usa sim. Mas usa pra quê? Ah, é bom pra condicionar pra verme, as coisas, né? Pra verme, né? É. A mãe fazia remédio pra verme pra vocês, não? O pai comprava, né, que esse remedinho. Ah, ele comprava. Deixa eu ver onde tem uma Santa Maria. O que o pai comprava, senhora lembra? Ah, licor de cacau? Ele chamava pavermina, parece, antigamente. Pavermina. Era uns comprimidos horrorosos. Pela idade, tinha quantia de tomar. Nós tínhamos um pavor aqui lá. É. E o pai comprava, chegava, e falava, ih, vocês estão perdidos. Mas porque era ruim? Ah, sei lá, tinha um gosto meio estranho, mas tinha que tomar, né? Todo ano a gente tomava isso aí. Sei. Hoje a gente toma diferente, né? Ah, aqui ó, tem mais um que come aqui, ó, estrevinhos. Criançada, é, não comia? Eu nunca comi nada, mas fala que é bom. É bom, é. Ele é azedinho, que eu sei. Nossa, só aqui tem um monte de coisa. É. Tem trapoeraba, é. Tem caruru. A gente nunca pinou ainda, porque tá chave. A dona planta a cebolinha pra ela e sai e deixa no mato. Mas eu sempre tô catando os matinhos. Mas, ó, nesse calorão, nesse sol forte que deu, é bom que tinha mato, porque protegia, é, né? É, deixa eu falar, alface aqui no mato é bom que os bichos não pegam. É. Quando assim, vai arrancar essa alface pra dar pra galinha do porco. A senhora não deixa dar semente ou alface? Não tem costume não, mas é bom, né? Aí a senhora compra muda. É, compra muda pronta, aí é rapidinho, né? Tá certo. Esse memeira compra bastante muda e perde. A gente dá pros outros, assim, pros vizinhos, mas não adianta. Uhum. Perde mesmo. Esse aqui cortou, outro crescendo de novo, né? Esse aqui foi crescido. Ah, ele cresce de novo, cresceu, né? E ele ainda dá flor, né? Dá. Se ele crescer molinho, ainda dá, né? Aham. Uhum. Comer, né? Ô, dona Rosa. O picão também é remédio, né? Dona Rosa, a senhora tá com quantos anos mesmo? 65. 65. É. O que a senhora imagina que é a sua vida daqui pra frente? Ah, agora só Deus sabe, né? Vou viver, né? A senhora não pensa no dia de amanhã? Não. Não? Não. Mas não tem nenhum projeto que a senhora gostaria? Ah, isso eu quero fazer. Eu tinha, assim, os dois sonhos. Eu já realizei os dois, né? Era ir na praia e andar de avião. Eu fui no Paraná de avião. Em meio de julho, não, foi em novembro. Eu que esse filho meu lá já creio. Sei. A gente foi lá, dormiu, fui para Guarulhos, pegou o avião. 1h20 lá de Guarulhos, chegamos lá onde mora o cunhado meu, no Paraná. 1h20, nós estávamos lá em Foz do Iguaçu. Eu realizei meu sonho, mas é muito bonito andar de avião, sabe, lá de cima. A senhora gostou? Gostei. A hora de vir, eu vim na janela, só para mim ver. Só para ver. Eu vi o céu de baixo para cima, sabe? Aham. Uhum. Porque céu é embaixo, você vê um céu, né? É. Eu falei, nossa, foi muito. Falei, eu realizei dois sonhos, praia e andar de avião. E a praia, como que a senhora foi? Eu, praia eu não vou mais não, porque o meu olho sentiu muito, né? A primeira gota de água que entrou no olho, doeu demais. Eu não posso mais, nem com a areia da praia, eu acho que eu não posso. Sei. Com aquela areia que vem, né? Uhum. Nossa, deu dor de cabeça até vômito, precisou de eu ir embora pra casa, ficar lá sozinha lá. E o pessoal, né? Minha filha, minha nora, quer dizer, foi lá e eu fiquei sozinha. Aí eu falei, praia eu não vou mais não, mas que eu fui. Mas e que entrei praia que a senhora foi? Bater até aqui. Que praia que a senhora foi? Eu fui em Ubatuba, né? Ubatuba. É. Foi de carro? É, fomos de carro, dois carros. Taubaté? É, fomos embora. A minha... ex-nora, a gente fala nora, né? Ah. Aí, e o outro genro meu, nós fomos. Aluguei uma casa lá e fiquei lá, né? Três dias lá. Mas o primeiro dia da praia eu já tive embora de dor na... Não sei se é o olho, se não sei, mas doeu demais aqui de... Aí no outro dia, nem fui na outra praia, só... Quando eu dei dois passos na areia, precisou voltar embora de novo. Aquele pozinho da areia lá de Tenório, a praia Tenório, veio no meu olho, doeu, o olho esquerdo dói, não pode com nada. Aí o médico falou, é bom agora, então não. Mas que eu conheci praia, eu conheci. Entrei naquele marzão, que quando a onda veio aqui, nossa. E eu com a Cris e a Nora, né? Aí eu, mas entrou água no olho dali mesmo, eu já vinha. Falei, o olho não ardeu. Até a Cris falou assim, mãe, mas o olho arde. Falei, ardeu uma coisa, doeu outra, né? Doeu mesmo. Aí né? Eu falei, mas que eu fui. Agora de vião andei, mas eu acredito que... Ainda vou andar de novo aí, um dia. Vai andar? Vou, mas que eu fui. Era dois sonhos que eu queria, sabe? Realizou. Olha o avião lá em cima, fala assim, é, nós não tem capacidade, não tem aqui lá, né? Não tem o quê, é só querer, né? Aí o filho me arrastou, eu pra ir pra nada de avião, eu fui com tudo. Ô, dona Rosa... Foi muito divertido. Vou fazer a última pergunta pra senhora, se a senhora quiser falar alguma coisa, pode falar também. Por que que a senhora acha que eu faço esses vídeos que eu faço? Ah, eu não sei entender o porquê, né? Ai, ai. Mas a senhora gosta de ver? Gosto. Eu falei, a gente é da roça, eu gosto de ver os vídeos da roça dos outros, sabe? Sim. Uhum. A gente mora na roça e quer ver, acho bonito, né? Esse de mim eu tava vendo um sorteio lá do... Ele chama Darcio. Darcio? Isso. Um que é candidato, né? É, eu vi todinho. Achei divertida a história, sabe?
Sempre eu ponho lá e vou vendo. Vê o Miguel. Miguel vira e mexe, eu tô vendo ele ali. Fazendo a casinha dele lá de barro, né? Tá quase já, né? A senhora assiste todos da Penha também, uhum. Então, né? Eu até larguei mão de ver outras coisas que eu tava vendo, pra ver essas coisas de YouTube, essas coisas. É. Esqueci das piadas que eu tava vendo, umas duplas sertanejas, que eu procurei, achei até que já morreu, eu vejo tudo. Aí agora eu tô no YouTube pra ver essas coisas, tá mais divertido, sabe? Pra ver a roça dos outros? É, pra ver a roça dos outros. Falei, eu tô na roça, mas quero ver dos outros também. Tá bom, dona Rosa, então agradeço. Agora meu sonho que eu tenho ainda é reformar essa casa. Isso que foi feito depois que eu mudei aqui, a cozinha foi feita depois, num quarto, cozinha. Aí tem que fazer uma reforma de fora, os pisos tem que trocar, mas ainda vão fazer, não sei ainda por causa de falta de pedreiro, né? É o sonho agora, né? Reformar a casa, fazer as varandas, né? Que é. Ah, fazer uma varanda. É, fazer a varanda da sala até aqui na cozinha. Ah. Aí o projeto é esse ainda, vamos ver. Tá bom. Deus ajude a senhora a realizar isso aí. É, vou então. Realizar sim. Eu e a filha minha vamos fazer. Legal. Por enquanto é isso aí agora. É o sonho, né, arrumar. Tá bom. Obrigado então, dona Rosa. Que o resto agora tudo, né? O resto nós vamos, né? Vai tocando. É, vamos tocando. Uma hora com alegria, uma hora com alguma coisa triste no meio, né? Vai, né? E a senhora vai assistir seu vídeo no YouTube? Eu vou. Não, porque a senhora já sabe tudo como que vai ser. A senhora vai querer ver pra quê? Já... Ah, mas uma hora eu vou ter que ver, né?